Às vezes é preciso algumas coisas erradas saírem da nossa vida para a coisa certa chegar. Deus manda dizer para você nesta hora: ei, suporta a dor que você tem enfrentado em algumas coisas que têm sido reveladas, coisas que Deus tem te mostrado, tem mostrado para livrar. Deus manda dizer para você que Ele nunca vai começar uma grande obra sem antes limpar, sem antes fazer a limpeza neste lugar. O Senhor, Ele fala para você nesta hora que coisas erradas Ele soprou para longe mesmo, para trazer para a palma da sua mão a coisa certa neste lugar. Deus fala para ti: ei, que o que está por vir nem sequer pode se comparar com aquilo que já passou, porque Deus manda dizer: vai ser maior, vai ser melhor. É um tempo novo que Deus reservou. Deus fala para você: confia, o plano dele na tua vida não falhou. Você crê? Confirma aí com teu amém.